Olá pessoal, tudo bem com vocês? A paz do Senhor, eu sou a tia Elizabeth. Estamos aqui hoje para mais uma aula da EBD. Antes de começarmos, eu quero orar com você. Senhor meu Deus, meu Pai Celestial, neste dia nós te agradecemos por mais esta oportunidade que o Senhor nos concede de aprendermos mais da Sua palavra. Abençoa, Senhor, a cada pré-adolescente, juntamente com seus pais, seus familiares. Em nome de Jesus, nós te pedimos e te agradecemos por tudo. Amém. Estamos no segundo trimestre com a revista Pré-Adolescentes. Que fase é esta? Hoje vamos estudar a lição de número 5, que fala sobre o domínio próprio. A lição de hoje, ela encontra-se no livro de Tiago, capítulo 1, e os versículos do 19 ao 25, onde vai falar sobre a prática da palavra de Deus. A Bíblia diz: vale mais ter paciência do que ser valente. É melhor saber se controlar do que conquistar cidades inteiras. Está lá em Provérbios, capítulo 16, e o verso 32. Hoje, a nossa aula tem como objetivo aprender que o Espírito Santo, ele nos ajuda a encontrar equilíbrio das emoções. Vamos ver que uma das virtudes do domínio próprio é estar pronto para ouvir e tardio no falar. A pessoa de Jesus, vamos ver hoje, que é o maior exemplo de humildade e de mansidão. A leitura bíblica de hoje, ela está lá em Tiago, no capítulo 1, e os versos 19 ao 25, que eu quero ler agora com você, que diz assim: queridos irmãos, nunca se esqueçam de que cada um deve estar pronto para ouvir, mas demorar para falar e ficar irado, pois a ira humana não produz a justiça de Deus. Portanto, livrem-se de toda impureza e da maldade, tanto interior quanto exterior, e alegrem-se humildemente com a palavra maravilhosa que foi implantada em vocês, pois ela é capaz de nos salvar à medida que se desenvolve em nossos corações. E lembrem-se, coloquem em prática a palavra e não sejam apenas ouvintes, portanto, não se enganem. Pois, se uma pessoa apenas ouvir e não colocar em prática, é semelhante a um homem que olha o seu próprio rosto num espelho e, depois de olhar para si mesmo, logo que se afasta, não se lembra de como é a sua aparência. Entretanto, se continuar olhando com firmeza na lei de Deus, que traz a liberdade, e não a esquecer, mas praticar o que ela diz, Deus a abençoará grandemente essa pessoa em tudo o que fizer. Esta leitura de hoje é maravilhosa, que nos ensina muitas coisas aqui. E a lição de hoje fala sobre o domínio próprio. O que é o domínio próprio? Esse domínio próprio fala do princípio, de um dos princípios bíblicos, que é o autogoverno. É um princípio atemporal. Em qualquer circunstância da vida, em qualquer idade,
ele continuará sendo um princípio bíblico, um princípio cristão, seja quando somos criança, quando se tornamos adolescentes, jovens, adultos, velhos, este princípio sempre continuará sendo um princípio bíblico, um princípio de um cristão. Você é do tipo de pessoa que consegue controlar as suas emoções e seus impulsos com facilidade ou não? A famosa frase contar até 10? Bom, acredito que nesta fase esta é uma pergunta muito difícil de se responder, porque é nela que as emoções são muito intensas, oscilantes e fica difícil compreender as emoções e saber fazer com elas. Na aula de hoje, nós vamos aprender e nos manter em compreender a importância do domínio próprio, que é uma qualidade admirável do fruto do Espírito e muito necessária nos dias atuais. E é necessário que possamos controlar nossas emoções. E é difícil segurar o riso diante de alguma surpresa ou novidade, de alguma coisa que surge, ao nosso redor. E é difícil controlar o riso, controlar a gargalhada, o choro descontrolado, uma explosão de raiva, sem se importar com o momento que você está vivendo ou o lugar onde você está. Quem não viveu uma situação parecida a esta? Quem não se empolgou? E se empolgar é um estado de espírito quase que incontrolável. E alguém chega e fala para você assim: se controla, né? Esse tipo de explosão ou outro tipo de sentimento, de emoção, faz parte da fase em que você está vivendo. As suas emoções estão sendo desenvolvidas. O grande desafio a ser alcançado é o equilíbrio. Mas saiba que você não está sozinho, que Jesus, ele deixou o Espírito Santo dele para nos fazer companhia, para nos ajudar a controlar esses tipos de emoções. Uma hora ri demais, uma outra hora chora demais, outra hora fica irado com raiva. Então, essas explosões de emoções é só o Espírito Santo de Deus te ajudar a controlar. Embora existem muitas pessoas que têm um temperamento manso, tranquilo, sejam muito calmas, mas ainda assim ninguém é perfeitamente manso ou controlado. Sendo assim, tais virtudes podem ser alcançadas por intermédio através de uma ação do nosso amigo Espírito Santo. E nós vamos ver isso em Romanos, no capítulo 8 e o verso 14. Vamos ler: porque todos que são dirigidos pelo Espírito de Deus são filhos de Deus, pois vocês não receberam o Espírito que os torne escravos medrosos e servis, mas receberam o Espírito que os adota como verdadeiros filhos, pelo qual clamamos Abba, Pai. O próprio Espírito
fala no íntimo dos nossos corações, dizendo-nos que somos realmente filhos de Deus. É maravilhoso esse versículo que nos fala no nosso coração que somos filhos de Deus. Jesus, ele deixou este amigo, o Espírito Santo, e com a ajuda dele você estará apto a agir em diversas circunstâncias e em diversos momentos, pois é necessário saber como se comportar diante de tais situações. E para isso é necessário você fazer a sua parte. Nós vamos ver aqui o que você pode fazer para ter esse relacionamento com o Espírito Santo e ele te ajudar a ter, a controlar as suas emoções, a ter o domínio próprio, o autogoverno. A Bíblia diz, e ela também nos ensina, que devemos andar no Espírito para não fazermos a vontade da carne, do nosso corpo e acabar pecando. E isto é permitir que o Espírito Santo de Deus controle as nossas atitudes para que não obedeçamos aos impulsos da natureza humana e produzir essa virtude do Espírito, ter ou colocar em prática esse princípio cristão. É um exercício constante de renunciarmos à própria vontade para fazer o que é do agrado de Deus. Como? Como podemos produzir essa virtude? Sim, com uma vida de oração e meditação na palavra de Deus, lendo todos os dias a palavra de Deus, manter um relacionamento com Deus todos os dias, manter também uma postura de renúncia ao pecado, são fundamentais para alcançar a vontade de Deus. Nós podemos ler aqui em 1 Coríntios, no capítulo 6 e o verso 12, que diz assim: posso fazer qualquer coisa que eu quiser, mas algumas dessas coisas não são boas para mim, mesmo que me seja permitido fazê-las. Eu recusarei se achar que elas terão um domínio sobre mim, que não poderei facilmente deixar quando quiser. Então, este versículo fala bem claramente que o mundo ele oferece muitas coisas para você poder fazer, para você pecar, para você, mas nem todas as coisas você pode fazer sendo um cristão, sendo uma cristã. Um outro aspecto interessante do domínio próprio é a capacidade de ouvir e não se precipitar em falar, e muito menos em se irritar. É muito bom você ouvir mais e falar menos. Estamos no processo de aprendizagem a vida toda. Então, se ouvirmos mais e falarmos menos, vamos aprender bem mais. Mas saiba que controlar os ânimos também faz parte da ação do Espírito Santo de Deus. Ele nos ajuda a controlar essas emoções, esses ânimos. Ouvir é uma virtude que devemos exercitar. Jesus, ele é um exemplo para nós. Ainda em 1 Coríntios, no capítulo 6 e os versos 19 e 20, diz assim:
Será que vocês não sabem que o seu corpo é a morada do Espírito Santo que Deus lhes deu? Seu próprio corpo não lhes pertence, porque Deus comprou vocês por preço elevado. Portanto, glorifiquem a Deus com o seu corpo. Como que você está glorificando a Deus com o seu corpo? Com a sua boca, né? Como que você está glorificando a Deus? Na Bíblia Sagrada, nós temos um exemplo maravilhoso de como ser manso e humilde de coração. E este exemplo, eu acredito que você já sabe que quem é este exemplo? Jesus de Nazaré, o nosso Jesus, aquele que te salvou, né? Que te buscou lá naquele mundo, que te aceitou como filho de Deus. Jesus é o nosso mestre em excelência, é o nosso maior modelo do que significa ser manso e humilde em várias situações em que Jesus foi testado pelos fariseus, pelos líderes religiosos da sua época. O Senhor não replicava com ira, mas sabiamente respondia àqueles que esperavam vê-lo em contradição. E nós podemos ler isto lá no livro de Marcos, no capítulo 2, os versos 6 ao 12. Então, na aula de hoje, nós estamos aprendendo sobre o domínio próprio, o autogoverno, saber se controlar as nossas emoções. E Jesus, ele foi um exemplo nisso, de controlar as emoções. E é preciso aprender a controlar as emoções, adquirir hábitos saudáveis que contribuirão para um desenvolvimento saudável. O bom exercício da fé somado à boa prática de exercícios físicos. Vamos exercitar a nossa fé, fazer exercícios físicos, né? Ter uma boa alimentação, uma ótima noite de sono vão ajudar muito no equilíbrio das nossas emoções. Então, alcançar esta façanha depende de você mesmo, pré-adolescente. E é uma escolha sua fazer desta fase da vida a melhor possível. E para isto, seguindo os passos de Jesus, seguindo o exemplo de Jesus. Agora eu quero fazer uma oração por você. Senhor nosso Deus, nosso Pai Celestial, nós te agradecemos pela aula de hoje, onde podemos aprender da tua palavra e saber, Senhor, que temos o amigo Espírito Santo para nos ajudar a controlar as nossas emoções, os nossos sentimentos. Eu peço, Senhor, uma bênção especial para este menino, para esta menina que ouviu, que assistiu à aula de hoje. Seja com ele, Senhor. Em nome de Jesus, nós te pedimos e também te agradecemos por tudo. Amém. Espero que você tenha gostado da aula de hoje. Um abraço da tia Elizabeth e até a próxima aula.